galera, tudo bem? Olha, eu de volta na área para fazer mais um vídeo para vocês. Eu peço aos senhores que deixem o like e se inscreva. Vou agradecer bastante. Eu trago notícia com todo carinho. Tenho quatro notícias do Vitória, notícias verdadeira e verídica. Eduardo e o zagueiro, não, e o goleiro Dalto não vai permanecer no Vitória. A diretoria do Vitória está procurando outros clubes para emprestar o jogador, os jogadores. E a rescisão do zagueiro Dancre e a rescisão do lateral João Lucas está encaminhada. Então, nos próximos dias, o Vitória vai rescindir com o zagueiro Dancre e com o lateral João Lucas. Para vocês, se isso tudo for realizado, for confirmado, quem vai fazer mais falta? O goleiro Dalto, o Eduardo, o zagueiro Dancre ou o lateral João Lucas? Vou dar a minha opinião. Desses quatro, quem vai fazer um pouco de falta é o goleiro Dalto, que futuramente o Vitória poderia precisar dele, que ninguém sabe do dia de amanhã. Mas eu acho o goleiro Dalto melhor que Lucas Arcanjo. Eu acho que era Dalto era melhor. É um jogador que foi muito bem na Série C. Entrando nesse assunto, para vocês, dos três goleiros que o Vitória tem, qual é o melhor? É o Martinho Rodrigues? É o outro goleiro é Lucas Arcanjo? Ou Dalto? Não, não é Martinho Rodrigues. É Thiago Rodrigues. Para mim, eu botaria no gol Thiago Rodrigues como titular. Então, galera, espero que tenham gostado. Se inscreva, deixa o like e fui.